Quase tudo pronto. Foi dada a partida para o quinto páreo do programa. Clássico Armando FG Hofmaster por tranca de 2 anos, geração 2016, na ponte T. Caluanã. Tem cabeça levantada para o Daci, que por dentro correndo em segundo, um correnteiro, Garrucha Lerup correndo em terceiro, lá por fora, aberto, mais aberto que o Tedela, nova moleca, cabeça correndo em quarto, que Holy Swear em quinta, 2 corpos, lá por fora, Crocolete correndo em sexto, por dentro, vai Happiness correndo em 7, Menil Secret correndo em 8º, Fata Dana Ferdinand, Big de Leste correndo em 10, mesmo corre linda Thalinha, entrada pela grande curva do Jockey Clube do Rio Grande do Sul. Pondro do Cristal na ponte, Tecaluanã, nova moleca, avança para fora, tomou a ponta, socou a cabeça para fora, nova moleca para Tecaluanã, correndo em segundo, um correnteiro, Garrucha Lerup em terceiro, Razi correndo em 4, Holy Swell em 5, Glock Lady em 6, Happiness por dentro, correndo em 7º, depois vai a Feta do Inverno, o Secret Big da Leste, linda Thalia, contornou a curva de chegada, que entram pela Renato, clássico Armando, FG Hofmaster, na ponta, nova moleca, tem um correnteiro, avança aqui para fora, competidora, Garrucha Lerup vai tentando a segunda colocação sobre por dentro, Tecaluanã, progredindo pelo centro. Também Holy Swell, depois a Uraci na sequência vai correndo a Happiness na ponta nova, mulher que largou dali mantendo 2, 3 e 4, corpo que a Garrucha Lerup corre na segunda colocação e aqui fora Holy Swell, passando para a terceira, Tecaluanã corre em quarto, nova mulher que já não perde mais 2 e 3, totalizador, cruza uma faixa final, nova mulher que vem a número facilidade, já largou na frente Tecaluanã, já foi dominando aqui pela linha 2 por dentro. Uraci vem em segunda, Garrucha Lerup correndo pela linha 4 na terceira colocação e a nova moleca bem aberta aqui para fora. Já vai dominando, já vai passando para apertão para a terceira colocação e vai avançando. E vai vindo nesse momento, já toma a segunda entrada na grande curva. Ponteando aí Tecaluanã, tem pescoço de vantagem, tem cabeça de vantagem. A nova moleca já bota do lado, já vai dominar, vai sacar a cabeça para fora. Sobre a competidora Tecaluanã que vem nos paus. Nova moleca nem cabeça, Tecaluanã nesse momento correndo em segundo. E a Garrucha Lerup ali a 2 corpos aproximadamente correndo em terceiro. Uraci nos paus em quarto. Agora o senhor progredindo em quinto. Entra na reta final. Nova moleca venceu muito fácil. Entrou com enorme facilidade. Com o Mac Gomes no dorso. Ela vai tirar 2 e 3. Ela entrou abrindo um pouquinho. Já vai jogar aqui para dentro, para a cerca interna. E ela nesse momento vai tirando, a Garrucha Lerup vai se firmando em segundo, o Holy Swell progredindo, passando para a terceira. A quarto por dentro pela linha 2 ET Caluanã, em quinto Happiness. Uraci foi a sexta, depois Knock Lady, New Secret, Big The Last, Fato na Verlinda Thalia. Vitória da nova moleca, uma fêmea lá de 2 anos, Agnes Gold. O Agnes Gold é sensacional, hein? Agnes Gold na Ajagata Professor Gold. O Agnes Gold que não está mais entre nós, mas um reprodutor que sempre dando éguas muito boas. Cavalos também, mas principalmente éguas, hein? As versões femininas do Agnes Gold são sensacionais. Criação e propriedade do Aras de Cílios, treinamento para o R. Fernandes. Essa linda câmera aí na diagonal com o Joque Ego, treinamento para o R. Fernandes. No dorso, o Joque é Gomes aí, nos almoços. Tempo número 16,80 para os 1.200 metros na areia macia do Hipódromo do Cristal, Joque Clube do Rio Grande do Sul. Não correu embalada, flecha número 11.